Ali, tá lá os porcos lá, ali, tô. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Quer ver? Olha lá eles lá. Olha o tamanho dos porcos ali.
quisesse ter matado, hein? Ei, porcaiada. Só o ouro. Só ali olhar. É só ali olhar um. Olha lá. Só ali olhar um. Uma serva antiga minha. Top esse presente aí. É nóis. Vou lá ver como é que tá lá. Aí pessoal, vem cá, dá uma olhada na minha antiga serva, era boa, hein? Aí eu trepei em tudo, cabanha, aí ó, pensa numa servinha que era boa. Isso aqui era o point, ó, acabou tudo pessoal, depois eu vou mostrar ali onde é que era o meu galão, tá lá até hoje. Acabou, acabou. Pô, desceu com um cachorro aqui, ó lá, onde eu ficava lá em Riba, tanto que era bom. Que era bom, viu? Muito bom, cegadinho. Acabou tudo. Desceu com um cachorro escondido aqui. Do dono, né? Quando o dono descobriu já era tarde. Vou mostrar pra vocês ali. Era uma serva excelente. Aí, ó, tem uns fuçados aí dias aí. Meu galão tá aí, eu nunca mais voltei aqui pra buscar. Chegar aqui aí pra vocês verem, ó. Tá bom. Tem bom retrato. Aí, ó. Olha lá a visada lá, tanqueira boa. Olha lá. Olha lá o pauzinho, ó. Ó. É desse jeito aí, ó. Nunca mais voltei aqui pra buscar. Aí. Tinha bicho aqui, ó. Que era um óleo disso que eu jogava aqui, ó. Acho que era até porco desceu aqui. Uma lepa de uma onça, né? Que aqui é lugar delas. Aí, ó. Meu coçador. Isso aí, ó. Ralador, né? Olha que lugar bacana. Acabou tudo. Chegava aqui, chegava e via os rastros dos cachorros, dos caras caçando aqui. Acabou com tudo. De vez em quando passa porco, mas não tem 1% do que tinha aqui, ó. É isso aí. Deixa esse latão aí. Começa a cevar aqui de novo, que agora já descobriu, sumiu, né? Tem o pau aqui agora de novo. Marquei trepeiro. Olha lá, trem mais chique do mundo. Era bom, viu? Olha só, pessoal, que lindeza. A trem mais lindo do mundo. E tem achando, hein? Aí, vou levar meu galão. Tá ali onde eu filmei, né? Aqui tem ela, hein? Aqui tem a presuda. Aqui tinha muito porco, só muito porco mesmo. Aí. Daqui mesmo. Começou a caçar escondido. Era encaçador com cachorro. Espantou tudo. Aí quando o homem descobriu. Agora, graças a Deus, tá voltando, né? Aqui não tem autorização de caçar cachorro de tipo nenhum. Aqui tinha muito porco, rapaz. Eu caçava assim, ó, no escuteiro dos pés de bacuri, igual eu filmei ali. Era muito bom. Agora está aparecendo de novo. Vou levar esse tambor para ali. Vou começar a fazer minha serva ali. Ali eu já tenho. Jogava um óleo queimado ali. Vou até lá olhar agora que já tô por com outro mesmo. Aí semana que vem eu vou fazer a serva. Só o ouro. Olha que tem mais chique do mundo.
Isso aí. Chegar lá, eu vou ver o que vocês estão indo lá. Aí eu filmo pra vocês. Pé de mamão aí, ó. Chique, né? Aí, pessoal, vou ficando por aqui. Dá uma olhada aqui. Acabou de coçar aqui agora, aqui. Nem vi, ó. Olha o que eu tô vendo. Ficando por aqui. Aqui era um lugar que eu tinha colocado um ralador aí, ó. E aí eu vou mandar um salve e abraço aí no próximo vídeo que eu fizer de caça, tá? Olha aí pra vocês verem, ó. Mas pelo tanto de porco que tinha aqui, Java porco, não tem 1%. Tinha um ralador por aqui assim, ó. Agora eu já achei esse saco aí com uns cabeleiros aí, que eu não sei nem o que que é isso. Eu posso ter certeza, e meus colegas não é, né? Pode ser até fazendo sacanagem com a gente quando tinha céu aqui. Aí, ó. Vindo os porcos era aí, ó. Aqui também tinha muito. É isso aí. Então no próximo vídeo aí eu mando um salve e um abraço pra vocês, beleza? Logo logo eu tô roubando os porcos aqui. Abraço, pessoal. Muito chique. Aí, pessoal, eu resolvi passar aqui, ó. Tinha duas servas aqui, na verdade. Aí, lugar mais chique. Isso aqui era destruído, ó. Destruído de porco. Eu nunca vi tanto porco que tinha aqui. Olha lá, restinho meu lá, o plástico. Da minha lona. Aí, até meu cotejador jogar fora. Isso aqui era o lugar dos porcos. Aí, ó. Olha aqui, ó. Acabou tudo, pessoal. Acabou tudo. Onde o tal do caçador com cachorro desce, acaba com tudo. Espanta. Aqui, ó. Que é o lugar do colega meu ficar. Um dia eu fiquei lá em cima e ele ficou aqui, ó. Aí tinha uns porcos lamiando ali assim, ó. O porco deitou, ele desceu o aço e matou o porco. Era bom aqui, viu? Acabou tudo aí, ó. Nada contra os caçadores com cachorro, mas onde desce, acaba com tudo. Tem mais nada aqui, ó. Nada. Aqui, ó.